Torcedor botafoguense, muito boa noite, vitória do Fogão no jogo de volta na Copa do Brasil, estádio Olímpico Nilton Santos, Botafogo 2, Ipiranga 0, fogo no cabaré, esse narrador, a figurinha, hein? Deixar um abraço aqui pro Ricardo Lucas, grande Dodô, meu amigo, que comentou hoje o jogo na Amazon Prime, né, o patrocinador do Botafogo, Botafogo que avança aí na Copa do Brasil, botou o time em reserva. Vamos falar um pouquinho aqui, esse é o pós-jogo aqui nos bastidores da arquibancada. Gols de Matheus Nascimento ou Aborrecimento. Pelo amor de Deus, como é que um menino desse novo, rapaz, cansado, rapaz? Não, isso não é normal. Pelo amor de Deus, valeu pelo gol, mas também vou te falar um negócio, teve um lance no primeiro tempo que eles saiu na frente, era só fazer o gol, muito lento, esse garoto realmente, água de salsicha, meu irmão, sinceramente, a torcida deposita uma confiança grande nele, mas vamos falar do que interessa, irmão, vamos falar do que interessa, foi a vitória do Botafogo, com time reserva, né? Botafogo fez um bom primeiro tempo. No segundo tempo, o jogo deu um certo sono. Mas, na verdade, o Botafogo também, né, acabou reduzindo um pouco o ritmo da partida. Eu quero fazer alguns destaques. Sempre, nossa, o Lucas no gol, meu irmão. Esse rapaz realmente tem... Né, vai ser difícil, hein? Acho que o Gatito assumir a titularidade novamente. Quem jogou muito bem hoje foi o Daniel Borges, teve uma partida com personalidade, com a braçadeira de capitão, foi muito bem, gostei da atuação dele, a dupla de zaga segura, Felipe Sampaio, Segovia, o Hugo não comprometeu, não fez muito, mas também é o Hugo, né? Tietê realmente, né, tem que ser titular nesse time, na minha opinião. O nosso... rapaz que veio do Atlético Goianiense, impressionante como que ele, o Marlon Freitas, ele foi até um pouco melhor nesse jogo, mas ele, meu irmão, ele esqueceu o futebol em Goiânia, esse rapaz. Ele até teve uma certa desenvoltura, saiu mais pro jogo, mas impressionante. Ele não tá jogando 10% que ele jogava no Atlético Goianiense, não vingou no Botafogo ainda. Gostei muito do Segovinha. Segovinha entrou bem no segundo tempo, né? O garoto é do ofício. Ter paciência com esse menino. Diferente do Matheus Nascimento, que tem grife, enfeitado igual um pavão, que é uma tremenda enganação. O garoto é bom de bola, entendeu? Menino ainda, entrando aos poucos. Eu gostei do Botafogo. O Luiz Henrique teve uma boa desenvoltura, apareceu bem para o jogo. Vitor Sá hoje entrou mal. O Janderson foi premiado aí com o segundo gol do Botafogo, é um menino novo também. Gente, é o seguinte, Botafogo está fazendo o dever de casa e domingo tem... domingo tem sopado de urubu, vamos para cima deles. Eu creio na vitória do Botafogo, tenho falado aqui. Vamos em busca aí desses 3 pontos do Campeonato Nacional. Vamos manter o nosso 100% de aproveitamento. Esse aqui é o pós-jogo nos bastidores da arquibancada. Quero aqui fazer alguns comentários. O setor leste inferior está um deserto. Tive o testemunho de alguns irmãos. Alô, amigos dos bastidores. Rapaziada do grupo que esteve presente hoje no Nilton Santos me informou que o setor leste está realmente deserto e a acústica do estádio ela é ruim. Então, o que acontece? Literalmente, eu acho que a diretoria do Botafogo tem que rever. Eu não sei se foi uma medida acertada terem botado as organizadas na parte superior. Aliás, é muito perigoso. O Rafael já levou para a direção do Botafogo, para o advogado da SAF, o Jonas, levou para o Elcimar. A gente quer deixar aqui
A gente teme muito no jogo contra a LDU. É um jogo, aquela arquibancada é íngreme, né? É uma arquibancada que o acesso não é bom, perfeito? Você fica muito apertado, a torcida fica muito compacta, é um risco iminente. Então a gente está aqui fazendo também uma análise criteriosa, porque a gente identificou que a arquibancada superior do Nilton Santos, ela é muito perigosa. Se tiver uma superlotação, existe uma possibilidade grave de um possível acidente. Então a gente está aqui também intercedendo pelo torcedor e elucidando antes que venha acontecer. Depois que acontece é fácil falar, mas a gente entrega nas mãos de Deus que nada vai acontecer, mas o Botafogo deve sim rever esse posicionamento da torcida, principalmente as organizadas, no anel superior do estádio. Deixo aqui um forte abraço a toda a torcida do Botafogo e todo o Brasil e no mundo. Vamos longe nessa Copa do Brasil. Vamos longe na Sul-Americana. E domingo, lugar de botafoguense é no Maracanã. Vamos empurrar o Botafogo para uma grande vitória contra o nosso maior rival. Uma ótima noite a toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil e no mundo.